bacana aqui, pessoal. Fazendo videozinho aqui, caminhando. Ah, tá aqui. Tá cheio. Arriscando aqui meu celular novo que nasce na rua, gente. Deixa eu contar o celular, o meu estragou hoje. Se inscreva no canal, dê um like pra mim. Tá bom, pessoal? Assiste minhas lives. Assiste meus vídeos. Se não der pra assistir, vocês deixam rodando, tá, gente? Pra me ajudar. Certo? Tô caminhando um pouquinho aqui na rua. Vou fazer umas comprinhas. Tô gravando. Aproveitar e gravar um pouquinho. Não sai quase. Não sai quase na rua, né? Olha o céu como tá bonito, gente. Olha só que céu mais lindo, ó. Não sei se a. Não sei se o celular me deixou tão azul assim. Ai, ai. Deixa eu ver quantos graus tá tudo aqui. Pequeno videozinho aqui. Tinha dito que não ia gravar mais na rua, mas Deus é paz, Deus me cuida. Vou ter uma capinha triprotetora no celular. Ficou todo preto, coitado. Ficou todo preto. Né, pessoal? Então. E aí, a gente está na rua assim, né? Ai, Deus é mais. Deus é grande. Deus cuida da gente. Ai, filmando uma caminhada aqui. Ai. Que essa? Não é no centro da minha cidade. Não é no centro, mas eu tô. Aqui é Corsã. Tá fácil, pessoal, né? Esse mundo tá muito louco. Não dá pra facilitar, né? Não paguei nem uma prestação do celular ainda. Mas, Deus é nosso. Ai, só dá propaganda de eleição, gente. Se anda de eleição. É terrível, você nem tem que votar. Balançando aí, acho que tá balançando, né? Tô caminhando e o braço tá. Ai, ai. É isso, pessoal. O canal tá meio barato. Tô botando vídeo, mas monetizar que é bom, nem pensar. Ai, pra você que deu uma sorte desse ano, já tá quase virando o ano, eu não tenho nem 1.500 horas. Vou findar o vídeo daqui a pouco. Tem 10 já? 6 minutos. Vou ver mais aqui. Tô apagando esses. Tô apagando os eleitos dos candidatos, né? Vou virar aqui para falar com vocês. Não sei se a minha imagem está boa. Está muito quente, botou a roupa quente, mas está quente na rua. Ó, pessoal, se inscreva no meu canal, eu vou fechar o vídeo agora. Está quente na rua. Se inscreva aí, tá, pessoal?
obrigado para quem está entrando novo no meu canal. Oi? Céu, tá bonito aqui o céu. Bem azulzinho, ó. Azul. Eu acho que é o celular que deixou ele azul assim. Não tá tanto. Várias vezes por aqui. Agora eu vou fechar o vídeo aqui e vou fazer um outro lá adiante. Obrigada, tá, pessoal. Deus abençoe vocês.